artrite reumatoide muito além das juntas. Eu sou a Renata. Seja bem-vindo ao canal. Aqui o canal aborda tudo relacionado às doenças autoimunes, principalmente artrite reumatoide, reumatismo, fibromialgia, enfim. A gente aborda aqui de um jeito em que você consiga entender, lembrando sempre que não vai substituir a sua consulta ao reumatologista, não vai substituir as suas medicações. Aqui é um canal onde a gente interage e se ajuda, tá bom? Hoje eu vou falar, vai ser um vídeo relacionado à polimialgia reumática, que a nossa amiga Marilene Santos. Marilene, um grande abraço para você. Ela tá pedindo desculpa que ela tinha escrito errado, né? Não tem problema, esses nomes realmente, igual você falou, são muito complicados, Marilene, mas não tem problema. Então hoje o vídeo é sobre polimialgia reumática. Espero que vocês gostem, espero, Marilene, que você goste, que possa te ajudar aí, tá bom? E no final do vídeo eu volto pra gente estar interagindo mais um pouco, onde eu mando um abraço, leio os comentários, como sempre. Então fique com o vídeo, polimialgia reumática. Bem-vindo ao canal Artrite Reumatoide, muito além das juntas. A polimialgia reumática é uma doença inflamatória que costuma afetar pessoas com idades acima de 50 anos e do sexo feminino. Ainda não se sabe as causas da polimialgia reumática, apenas que ela não é uma doença infecciosa ou contagiosa. Em 15% dos casos, ela está associada a uma outra doença, chamada de arterite de células grandes ou arterite temporal. E metade das pessoas com arterite temporal sofre de polimialgia reumática. Outros sintomas menos comuns são as dores nas articulações das mãos e dos pulsos, febre, mal-estar, emagrecimento, perda de apetite e depressão. Uma característica comum de portadores da doença é a grande dificuldade de levantar da cama logo cedo, de trocar de roupa, fazer coisas do dia a dia. As dores e o endurecimento muscular costuma diminuir ao longo do dia. O diagnóstico da polimialgia reumática é clínico, em muitos casos difícil. Alguns exames podem ser solicitados pelo médico para excluir aí a possibilidade de infecções e outras doenças. O tratamento consiste basicamente na administração de doses de corticoides. Nos casos em que a doença vem acompanhada de arterite temporal, a dose de corticoides costuma ser maior. Alguns pacientes já mostram melhora dos sintomas após uma única dose, mas para outros o progresso pode ser demorado e difícil. De qualquer forma, se os sintomas não apresentarem qualquer mudança após 2 ou 3 semanas de tratamento, o diagnóstico de polimialgia reumática deve ser reavaliado. Mas será que a polimialgia reumática tem cura? Após o controle dos sintomas com a administração de corticoides, a medicação vai sendo reduzida para chegar a uma dose mínima ou a suspensão do tratamento. Devido à dor intensa e o endurecimento muscular, o paciente com polimialgia reumática tende a ficar acamado, ou seja, alguns dias de cama, diminuindo a sua qualidade de vida. Nos casos em que ele está associado à arteriartrite temporal, o não tratamento pode levar à cegueira irreversível. Após a regressão do endurecimento muscular, o paciente pode voltar às atividades normais, incluindo aí a prática de exercícios. Vale lembrar que mesmo a menor dose de corticoide pode causar efeitos colaterais, incluindo aí o aumento de glicose no sangue, ganho de peso, insônia, osteoporose, catarata, afinamento da pele e aparecimento de hematomas. Por isso, o acompanhamento do médico é fundamental e indispensável para evitar esses problemas. Não há como se prevenir da polimialgia reumática. Não há fatores de riscos conhecidos da doença. Ainda não foi identificado qualquer traço de hereditariedade e até o momento nenhum fator comportamental pareceu contribuir para o seu desenvolvimento. Após o diagnóstico, costuma ser solicitado 2 exames para o acompanhamento da doença, que é chamado de velocidade de hemossedimentação, o VHSC, e a proteína C reativa, que é conhecida como PCR. Bom, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, espero muito que esse vídeo tenha ajudado a esclarecimento e dúvidas em relação à
a essa doença polimialgia reumática e a gente se vê na sexta-feira. Fiquem com Deus, um grande abraço, um grande beijo. Tchau, tchau. E aí, gente, gostaram do vídeo? Tô lendo aqui os comentários aqui para mim estar respondendo. Gostaram do vídeo? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Não esqueça de deixar o like, gente, vai ajudar muito o canal. Se você está chegando agora, gostou do vídeo, se inscreve. Aqui embaixo vai estar nossas redes sociais, onde você pode estar se inscrevendo não só aqui no canal, mas lá no Instagram, no Twitter, na nossa página e também participando do nosso grupo no Facebook. Tá bom? Você pode estar mandando para o nosso e-mail ou deixar aqui nos comentários o vídeo que você quer ver mais detalhado aqui no canal. Bom, gente, eu quero primeiramente mandar um abraço aqui para o Carlos França, que ele está falando que o nome da esposa dele é Milena. Milena, um grande abraço para você, tá? Obrigado pelo carinho, tá, Carlos França? Obrigada. Odair Fernandes, obrigado, Odair, que ele ficou contente por ter lido os comentários dele. Gente, sempre que eu puder, eu vou ler os comentários, pode ter certeza disso, tá? Bom, deixa eu ver aqui a Simone Beatriz Rosa Rosa. Oi, Simone, tudo bem? Espero que você esteja bem. Ela disse aqui, olha, eu tô passando no otorrino e até agora nada. Mas já foi diagnosticado que a artrite está afetando a sua visão, Simone? Depois você deixa aqui nos comentários pra gente, tá bom? Abraço pra você. A Seika Moraes. Nossa, Renata, eu comento você. Do nada? Ai, não entendi, Seika. Ai, meu Deus, deixa eu ver. Nossa, Renata, eu comento você do nada. Tô entendendo. Abraço, Seika. Seika Soares, um abraço pra você. A Simone também tá perguntando de novo aqui, Simone Beatriz. Eu tô com um zumbido no ouvido, será que tem alguma coisa a ver? Sim, tem também a ver, tá, ô Simone? Procura tá passando isso pro seu reumatologista, tá, Simone? A Seika Soares falou para mim aqui de novo, Renata, eu já tô com catarata, pressão no olho. Será que é por causa da? Sim, ô Seika, é sim. Procura tá fazendo avaliação, tudo certinho com o otorrino, com o seu reumatologista para controlar e que depois controla, fica tudo legal, tá, Seika? Abraço para você, tá bom? Deixa eu ler mais comentários aqui, gente. Deixa eu continuar vendo aqui, gente. Ah, Carlos França, obrigado, desejando melhoras para mim. Obrigado para todos nós, né, Carlos França? A Seika também falou do problema dela no pulmão. Ô, Seika, procura aí, tá fazendo a sua avaliação certinha, tá? Que depois tudo se ajeita. Ângela Cristina, Ângela, abraço, Ângela. Ela, eu tô em crise, não existe onde não está inflamado. Obrigado pelo vídeo. Ô, Ângela, melhor, eu também tô numa crise terrível. A minha tá ativa muito, tá? Tô tentando ver aí como que a gente faz para ter o controle, porque os medicamentos não tá muito legal comigo, não. Ângela, abraço para você, Ângela. A Fran, dona Fran, tudo bem com a senhora? Hello, olá, Renata, boa tarde, parabéns como sempre, você arrasa. Obrigada, Fran, um beijo para você, fica com Deus, tudo de bom. A Vivi de Oliveira, eu fico com manchas roxas também, acredito que seja devido à inflamação, beijos. Vivi, no caso, pode estar relacionado com a medicação, tá? O metrotrexato, ele causa as manchas roxas na pele, tá? A artrite também pode causar, mas na maioria das vezes é a medicação. Lá no Instagram eu até postei um mini videozinho mostrando que eu já tô com umas pequenas também na perna. Entendeu, Vivi? Abraço pra você, Vivi. Deixa eu ver outra aqui, gente, pra me terminar o vídeo, pra não ficar tão louco, tão chato, né? O abraço pra Marilene Santos. A Clarice Cabral, abraço para você, Clarice. Ela falou aqui, ó, também seco minhas vistas sem óculos, não enxergo nada. Eu também, eu sem óculos eu não sou ninguém assim. De perto, de longe eu enxergo normal, mas de perto eu sou uma cegueta mesmo, Clarice. Não enxergo nada, fica tudo embaçado, igual você. Obrigada, você é uma de nossa vida. Fico ansiosa para ver seus vídeos. Ai, eu fico tão contente, gente. Um beijo para todos vocês, para você também, Clarice, para vocês. Que ajuda o canal a crescer, que deixa o canal aí, tá? Fico muito contente. Maria Célia também, um grande abraço para você, Maria Célia, tá? Fique com Deus, todos vocês. Eu fico muito contente de estar aí ajudando. A gente interage, né, gente? A gente se ajuda, não só eu que fico aí, todos nós. Eu fiz para ajudar, porque do mesmo jeito que eu fiquei procurando, também quero poder ajudar vocês, tá bom? Deixa eu ler mais aqui, eu vou ler agora os e-mails.
Chegou aqui um pouquinho também pelo e-mail, tá, gente? Então, gente, eu vou ler só mais um e-mail. Da Sonelli Magalhães, eu acho que é Sonelli, Sonelli. Sonelli, um grande abraço para você. Desculpa se eu falei seu nome errado, meu amor. Ela tá comentando aqui em relação ao comentário da Maria Célia, que ela falou sobre o laudo, né? Ela falou: olha, eu entendo a situação da Maria Célia porque eu também não consigo este laudo. O médico mesmo me falou na última consulta que todos os sintomas já estavam descritos no computador. Ah, gente. Todos os sintomas estavam escritos no computador. Ele não pode passar para o papel de novo? Refazer um novo? E acrescentar? Sabe, isso chama má vontade. Quando você pega um médico legal, o meu médico, ele perguntou: você vai precisar de um novo laudo? Quer que eu ponha mais detalhado? Gente, isso chama má vontade, tá? Você falou: doutor, o senhor pode especificar mais? Colocar, por favor, que eu estou incapaz, que eu vou levar esse laudo, explicar, põe no INSS, senão o perito vai achar que eu estou inventando. Tem. Sabe, ai, eu fico tão revoltada com essas coisas, dá até urticária. O Sonelli exige, bem, fala: ó, eu preciso, eu vou levar lá no INSS, eu preciso de novo laudo. Tá no seu computador, mas você pode detalhar mais, especificar o porquê? É importante isso para você estar tá dando entrada lá no INSS. Ai, gente, eu fico tão nervosa. Deixa eu arrumar meu cabelo. Fico tão nervosa com essas coisas. Então, gente, é isso. Eu vou procurar sempre estar lendo os comentários, os e-mails, tá? Um grande abraço, um grande beijo para todos vocês que mandam mensagem nos comentários, no e-mail. Desculpa se eu não li alguns, que eu vou separar ainda, tá? Fiquem com Deus, que Deus abençoe você, que você esteja bem, melhoras. Nunca desanime, gente. Eu sei que a dor é horrível, nesse exato momento eu também tô. Eu não desanimo. Tem dia que eu não quero nem pentear o cabelo, tem dia que eu não quero me ajeitar, que eu fico bem para baixo. Aí eu peço a Deus: Deus, me dê força, não deixa eu desanimar, não. Então, procura sempre levar o pensamento mais positivo possível. Eu sei que às vezes a pessoa fala: ah, tá falando bobagem, você. Gente, vocês sabem, eu passo pela mesma coisa que vocês. Eu procuro sempre mostrar: ó, eu tô numa crise terrível, mas vamos ser positivo. Um dia atrás do outro, sempre coisas boas, vai melhorar. A gente tá numa crise? Tá. Mas tudo se ajeita, né? É procurar sempre pensamentos positivos, não desanimar, porque é isso que acaba deixando a gente mais para baixo, né? O desânimo, a falta de esperança, de será que alguma coisa vai melhorar? E vai. Tá bom, meus amigos, minhas amigas, meus inscritos, muito obrigado. Muito obrigada por você estar sempre aí me ajudando, dando força. Eu fico muito contente. Sexta-feira eu volto com mais outro vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado. O like, comentários, compartilhe, se inscreva, entre nas redes sociais do Artrite que tá aqui embaixo, aqui no card. Deixa eu ver. Aqui ou aqui tem um cardzinho assim que fica mostrando vídeos que você pode estar clicando aí no canal. E é isso, gente. E obrigada. E até o próximo Artrite Reumatoide Muito Além da Ajuda. Fiquem com Deus. Sexta-feira eu volto para mais um vídeo. Beijo para todos vocês. Fui. Até o próximo vídeo.